Tem piedade, eu te imploro. Vem olhar por mim. Tem piedade, eu te peço, filho de Davi. Outro desejo sei que não tenho, vem cuidar de mim. Dentro do peito eu te peço, filho de Davi. Tem piedade, eu te imploro, vem olhar por mim. Tem piedade, eu te peço, filho de Davi. Outro desejo sei que não tenho, vem cuidar de Você está sintonizado na Rádio Cidade AM 770 kHz. Aqui você tem o melhor do esporte, informação, prestação de serviço, cultura e a boa música. Rádio Cidade AM, a nossa rádio tem o melhor para você. Está começando o programa Bom Dia Cidade, aqui pela Rádio Cidade. Com muitas informações, comentários, entrevista, reportagem, tudo o que aconteceu durante a semana você fica sabendo aqui. A partir de agora, você vai ficar na companhia de Cláudio Freitas. Cláudio Freitas. Ok, muito bem, agora já são 10 horas mais 39 minutos, 10 e 39. Alô, meus amigos e ouvintes, estou chegando por aqui desejando aí um bom dia para toda a audiência. É com muito amor e carinho e com as graças de Deus e força e vontade que estamos iniciando mais uma edição do programa Bom Dia Cidade. Sejam todos bem-vindos. A partir de agora vamos dividir uma hora e meia de muitas informações, comentários, entrevistas e você é o nosso convidado para fazer parte da programação com a sua participação através aí do 3154-1771. A direção administrativa é de Armelindo Simone, a técnica é do garotinho Nilson Barbosa. Cidade, cidade. E a apresentação é comigo mesmo, Cláudio Freitas, Rádio Cidade, afiliada à Rede Bandeirantes. Thank you.
vocês cantam. Que nenhuma família comece com fé. Separe o casal sonhador. E nenhuma família se abrigue debaixo da ponte. E ninguém interfira no lar e na vida dos dois. E ninguém os obrigue a viver sem nenhum horizonte. Eles vivam do ontem, do hoje, em função de um depois. Que a família comece e termine saindo de paz. E que o homem carregue nos ombros a graça de um pai. Que a mulher seja um céu de ternura. Agora já são 10 horas mais 42 minutos, 10h42. É aí você está ouvindo a mensagem do Padre Zezinho, oração pela família, especialmente para você e sua família. Para você que está em casa, no trabalho, na estrada, seja lá onde você estiver ligadinho comigo na programação, vai o meu abraço, o meu carinho e obrigado pela sintonia. Estamos apresentando Bom Dia Cidade. Ok, muito bem, agora já são 10 horas mais 42 minutos, 10h42, hoje é sábado, dia 15 de janeiro do ano 2022. A temperatura neste momento nos estúdios da Rádio Cidade são de 27 graus, a máxima poderá chegar até os 33. A previsão é de tempo nublado com pancadas de chuva no decorrer da tarde. São 10 horas mais 42 minutos, 10h42. E o nosso Bom Dia Cidade de hoje está recheado de muitas informações, com participações aí de alguns convidados para repercutir vários assuntos de interesse da nossa população. Agora são 10 horas mais 43 minutos. Ok, muito bem, vamos com as manchetes dos principais acontecimentos da semana. Corpo de Bombeiros controla incêndio na JBS em Rolândia. Londrina registra 2.237 casos ativos da Covid-19. Estão 12, estão na UTI. É, e a PM fiscaliza os bares durante a operação na zona norte de Londrina. São 10h43. Essas e outras informações você acompanha a partir de agora no programa Bom Dia Cidade, que só está começando. São 10 horas mais 43 minutos, 10h43. Você está ouvindo o programa Bom Dia Cidade. Ok, muito bem, vamos em frente por aqui, vamos em frente, é o nosso Bom Dia Cidade e os nossos meios de comunicações que se encontram à sua inteira disposição, que é o 31-54-1770, 3312-9136, 31-54-1771, temos também o 31-54-8383, temos também o nosso WhatsApp 998-422-2269, temos também a nossa live lá na página da Rádio Cidade, lá você pode compartilhar, fazer as suas perguntas, sugestões, opiniões em relação ao nosso Bom Dia Cidade, que é seu, é meu, é nosso, e por aqui vamos até o meio-dia com muitas informações e a sua participação é muito importante aqui no nosso programa Bom Dia Cidade, que tem oferecimento todo especial do supermercado Miliose, com ofertas todos os dias no coração do Santo Amaro. Gordo Autopeças, qualidade comprovada em peças nacionais e importadas. Restaurante Casa Verde, a melhor comida caseira de Cambé. Imobiliária Condor, aluguel rápido sem fiador e sem comprovação de renda. Rancho do Gaúcho, entre Cambé e Varta, com música ao vivo todos os finais de semana. Depósito e Madeireira Planalto, lugar que você vai encontrar toda a linha de materiais para construção. Clínica Médica atende já, especializada em consultas com profissionais capacitados no ramo. Autoposto Inglaterra, com a melhor equipe de frentista treinado para lhe oferecer um bom atendimento. São 10 horas, mais 45 minutos, 10h45.
Ok, muito bem, vamos até a nossa redação de jornalismo da Rádio Cidade, onde se encontra o Celso Luiz com todas as informações atualizadas. Alô, Celso Luiz, bom dia! Bom dia, Cláudio, bom dia, Mirella, bom dia a todos que nos acompanham. Vamos agora, então, às nossas informações. E a procura por atendimentos de síndromes respiratórias disparou em todo o país após as festas de final de ano e depois do surgimento da variante Omicron do coronavírus e do H3N2, a nova cepa da influenza. Em Cambé, a situação não é diferente. O pronto atendimento 24 horas, referência neste tipo de atendimento, e que recebia em média 67 pacientes por dia em dezembro, agora está atendendo aproximadamente 260 pessoas, quase 4 vezes mais. Com esta alta demanda, a Prefeitura de Cambé, por meio da Secretaria de Saúde, está reforçando a equipe de médicos e de enfermagem e também vai instalar novas tendas no estacionamento para abrigar o alto número de pacientes. Desde a última quinta-feira, dia 13 de janeiro, são 4 médicos no período da manhã, 5 à tarde, 3 das 19 até a 1 hora da manhã e 2 durante toda a madrugada. A equipe de enfermagem e administrativa também foram ampliadas. E acontece no próximo domingo, dia 16, um treinamento intermunicipal de judô na Escola de Lutas de Cambé. O evento reunirá judocas de Cambé e região e atletas da cidade de Foz do Iguaçu. O treino está marcado para iniciar às 16 horas na Escola de Lutas, na Rua dos Caçadores 680, Jardim Santo Antônio, e será aberto a qualquer judoca da cidade, cumprindo todas as normas sanitárias contra o Covid-19 e influenza. O sensei Marcelo Seiji Misaka traz mais informações. Então, nesse domingo, dia 16, às 16 horas, na Escola Municipal de Lutas de Cambé, a Rua dos Caçadores 680, vai ser realizado um treinamento amistoso com a equipe de Foz do Iguaçu. Esse pessoal de Foz do Iguaçu, eles vêm com um ônibus, né? Eles estão fazendo um tour que é para início de temporada, né? E vão treinar no domingo em Cambé, com a gente, na segunda-feira em Maringá e na terça-feira em Sarandi. Então, treinamento aberto e amistoso, de várias idades, acima de 13 anos, né? Então, quem pratica judô na cidade e quiser participar, sem problema, serão seguidas todas as normas, né, os protocolos, máscara, uso de álcool gel, né? Então, qualquer dúvida é só entrar em contato comigo pelo telefone 988235800, Marcelo Misaka, ou mandar um recadinho ali no Instagram da Escola Municipal de Lutas, que nós respondemos, né? Então, treinamento amistoso, atletas de várias idades, mas com o objetivo de começar a temporada, confraternizar com os amigos e treinar com pessoas diferentes. Isso vai ser bom para os nossos atletas. A gente tem por volta de 10 meninos hoje, né? Por conta da pandemia, 10 meninos que são desse grupo, dessa faixa etária. E é um treinamento mais para treinar com pessoas diferentes e melhorar o judô já na preparação para a temporada de 2022, que a gente espera que comece, né, bem a partir do mês de fevereiro e a gente participar desses eventos, tá bom? Um grande abraço. Obrigado, sensei Misaka. Estão abertas as matrículas para a Escola Estadual São José em Cambé, escola de tempo integral e sem mensalidades. A escola oferece as disciplinas da base comum, como artes, ciências, educação física, ensino religioso, geografia, história, língua inglesa, língua portuguesa e matemática. Além disso, tem aulas de empreendedorismo, programação e tecnologia da computação, projeto de vida, estudo orientado, educação financeira, protagonismo, vivência corporal, práticas experimentais, expressão corporal, iniciação ao desporto e robótica. A Escola Estadual São José oferece do 6º ao 9º ano. Tem oficinas variadas no horário do almoço. Os alunos permanecem na escola das 7h30 às 16h30 e recebem 4 refeições por dia. A Escola Estadual São José fica na Rua Fortaleza 366, na Vila Brasil. O telefone de contato é o 3254-7888. Matrículas abertas. Com informações de Cambé, Celso Luiz.
Ok, muito bem, agora já são 10 horas mais 50 minutos, 10h50 é o nosso Bom Dia Cidade aqui pela Rádio Cidade, afiliada à Rede Bandeirante. Vamos em frente por aqui, deixa eu mandar um grande abraço aqui, antes de eu falar do pessoal ali do posto Inglaterra. O Djamil tá ouvindo o nosso Bom Dia Cidade ali na rua João de la Plia, aquele abraço a todo o pessoal ali da rua João de la Plia, tá lá o Djamil, tá lá o Flávio, todo mundo ligadinho na programação. Deixa eu ver por aqui, a Maria de Fátima lá do Edifício Pioneiro também, não perde a programação, a Edmar, a Cida, a Marilda lá do restaurante Casa Verde, a Tatiana, a Neuci, a ali do Ana Rosa, deixa eu ver, a Kelly também está lá juntamente com o José Gabriel ouvindo o nosso Bom Dia Cidade, a Tiane lá da cidade Londrina, a Cida do Cafezal, a Jennifer do De Assis, aquele abraço a todos vocês, o Júlio não perde o nosso Bom Dia Cidade ali no Jardim Ana Rosa, deixa eu ver por aqui também, é, o Toninho, a Dona das Dores também é ouvinte da programação, o Zé do Foguete lá do Cambé 3, compositor músico, acompanhando o nosso Bom Dia Cidade. São 10 horas mais 51 minutos, 10h51. Deixa eu falar aqui do Autoposto Inglaterra. Na hora de abastecer seu veículo, vá direto ao posto Inglaterra, o mais central da cidade. No posto Inglaterra você encontra a melhor equipe de frentista treinado para oferecer um bom atendimento de confiança, produtos aí de procedência segura, o preço é o mais em conta da cidade. Autoposto Inglaterra, na Avenida Inglaterra, 1280, no centro da cidade de Cambé. O telefone é o 3259-2459, lá com o Alex, o nosso companheiro, sempre acompanhando também a programação. Deixa eu falar aqui da Imobiliária Condor, uma nova experiência em alugar imóveis, aluguel rápido, sem fiadores, sem comprovação de renda, sem burocracia, 100% digital. A Imobiliária Condor, na Avenida Inglaterra, 709, o telefone é o 3254-3424, é o telefone da Imobiliária Condor. Clínica Médica atende já, lá você encontra atendimento médico especializado para cuidar da sua saúde e também da saúde da sua família, na qualidade, na velocidade que você merece. Além das consultas, a Clínica Médica atende já oferece também exames de imagens, mais de 20 médicos, cada um na sua especialidade. Lembrando que tem pacote especiais para você que vai fazer aquele check-up, falando que é ouvinte do nosso Bom Dia Cidade, tem descontos especiais. Fica aí na Rua França 538, no centro da cidade. Telefone 3035-1635. WhatsApp 999-180210. É o telefone da Clínica Médica. Atende já. São 10 horas mais 56 minutos, 10h56. Lembrando que para você participar do nosso Bom Dia Cidade, é o 3312-9136. Temos também o 3154-1770, 3154-1771. Temos também o 3154-8383. E além do nosso WhatsApp, que é o 998-422-2269. São 10h51. Gordo Autopeças, peças aí para o seu carro e acessórios em geral, com especialidade em todas as marcas nacionais importadas. A loja é completa e lá você encontra várias marcas de bateria, várias marcas de óleo de toda qualidade, carlotas, tapete, volantes, capas de banco, limpadores. Gordo Autopeças conta aí com uma alta elétrica no fundo da loja, à sua inteira disposição. Lembrando que tem amortecedor na promoção hoje, sábado, dia 15 de janeiro. Tem amortecedor na promoção, limpadores também está na promoção lá no Gordo Autopeça hoje. Fica ali na Avenida Belo Horizonte, número 81, aqui no centro da cidade de Cambé. 3254-8721 é o telefone lá do Gordo Autopeça. São 10h54, 10 horas mais 54 minutos. Ok, muito bem, são 10h54. Meu bairro tem voz. Quem está na ponta da linha conosco é o Passarinho de algum bairro da cidade. Alô, Passarinho, bom dia. Para você também, Cláudio. Bom dia a todos os ouvintes do programa Bom Dia Cidade. Aqui quem nos fala é o André Passarinho. Estamos aqui novamente trazendo algumas informações importantes da nossa querida cidade de Cambé. E hoje, Cláudio, quero trazer um alerta para todos os nossos ouvintes, todos aqueles que acompanham o nosso programa aí, para que vocês possam propagar essas informações que eu vou estar trazendo para vocês aqui ao longo do programa. E quais são essas informações? É sobre essa nova variante da Covid. Estive aí diretamente ao longo da semana conversando com alguns funcionários da Secretaria de Saúde. O pessoal me registrou ali o quanto estão preocupados com essa nova variante, porque essa variante vem com uma propagação muito maior,
mas graças a Deus com sequelas bem menores, Cláudio. Mas o que acontece? O pessoal tem se organizado já de forma assim rápida, né, para poder estar a gente se organizando, a Secretaria de Saúde está se organizando para que possa fazer um trabalho ainda mais amplo, que já vinha sendo feito de imunização aqui na cidade. Então o pessoal está já tão se precavendo aí com relação à segunda dose e à dose reforço. E eles já me passaram algumas informações que eu quero passar e dividir com os ouvintes aí do programa, que algumas OBSs da nossa cidade vão estar recebendo essas vacinas para poder estar imunizando a nossa comunidade. E então a segunda dose, a dose de reforço, já vão estar sendo aplicadas diretamente nas UBSs aí de cada região. Então, quais são as regiões que vão estar contemplando essa imunização e essa vacinação dentro das suas UBSs? As UBSs do Ana Rosa, do Cambé 2, do Cambé 4, o Centro de Saúde, o Cristal, o Guarani, o Novo Bandeirantes, no Santo Amaro, Jardim São Paulo e no Silvino. Todas essas regiões, nas suas UBS dessas regiões, vão estar recebendo as vacinas. Então, o pessoal que estão, né, diretamente inserido em uma dessas regiões que eu citei agora, pode estar se direcionando a essas UBS para poder fazer ali mesmo a sua imunização. Então, Cláudio, é uma informação de extrema importância que vocês aí que estão acompanhando o programa possam estar propagando essas informações para os seus familiares, para os seus amigos, para que eles possam estar indo diretamente às suas UBSs. Lá também, na UBS, eles podem estar tendo maiores informações sobre as datas, sobre as idades que estão sendo contempladas nesse período agora de imunização novamente. Então, pessoal, a Secretaria de Saúde está tendo uma preocupação muito bacana, já vinha se organizando logo no início, quando estava aí no auge essa pandemia. Agora, novamente, com essa nova variante, o pessoal já rapidamente se organizou novamente, já ampliou o seu quadro de imunização. Então, pessoal, agora o que basta é o quê? Nós nos cuidarmos, vamos dizer assim, tomarmos a nossa vacina, né, e tomar os devidos cuidados, para que a gente logo, logo possa ter um novo normal, né? Voltar a ter uma vida normal, que eu acredito que ainda sempre vamos estar tendo algumas preocupações, tendo um pouco mais de cuidado em relação a algumas coisas. Então, pessoal, essas são as informações que eu queria trazer de primeira mão para vocês, que são importantíssimas vocês estarem realmente atentos a isso, para que isso não seja uma coisa que acaba daqui a pouco virando tragédia em alguns ciclos de amizades que nós temos, ou dentro da nossa própria família. Então, pessoal, essa é a informação que eu queria trazer para vocês. Quero trazer para vocês que vocês realmente tomem cuidado, façam os devidos cuidados, como sempre está sendo orientado no nosso dia a dia aí, né? De ter a preocupação de usar a máscara, de sempre estar higienizando a mão com álcool. Então, tendo esses cuidados que são rotineiros aí ao longo ao passar do tempo aí, a gente foi se acostumando aí. Então, pessoal, essas informações. Cláudio, obrigado mais uma vez pelo espaço. Estamos aqui à disposição. A qualquer momento pode nos chamar, que trazemos mais algumas informações importantes aqui da nossa querida cidade de Cambé. É isso, pessoal. Um bom dia a todos, que vocês tenham um ótimo final de semana. Um abraço, Cláudio. Fiquem todos com Deus. Ok, muito bem, agora já são 10 horas mais 59 minutos, 10h59 é o nosso Bom Dia Cidade aqui pela Rádio Cidade, afiliada à Rede Bandeirantes. Vamos falar da Clínica Médica Atende Já. Clínica Médica Atende Já, lá você encontra atendimento médicos especializados para você cuidar da sua saúde e também da saúde da sua família, na qualidade e na velocidade que você merece. Consultas clínicas, Clínica Médica Atende Já oferece também exames de imagens, mais de 20 médicos, cada um na sua especialidade. Lembrando que tem pacote especiais para você que vai fazer aquele check-up. Falando que é ouvinte do nosso Bom Dia Cidade, tem descontos especiais. Rua França, 538, no centro da cidade de Cambé. 3035-1635, WhatsApp 999-180210. É o telefone lá da Clínica Médica Atende Já. São 11 horas em pontualmente aqui na cidade de Cambé. Vamos com as informações, notícias aqui no nosso Bom Dia Cidade. O Corpo de Bombeiros de Rolândia foi acionado por volta das 6 horas da manhã deste sábado para controlar um incêndio dentro da unidade da JBS, o grupo de um dos líderes globais na produção de alimentos. Segundo as informações da guarnição que atendeu a ocorrência, o fogo teria começado em um painel de energia, chegando até a cobertura
cobertura por meio de canaleta de fiação. Cerca de 200 metros de cobertura foram danificados pelo incêndio, que não se alastrou por tratava-se de um estabelecimento que fica isolado e que facilitou o controle das chamas rapidamente. A fumaça chamou a atenção de funcionários que deixaram o local por medida de segurança, e também quem passava pela rodovia entre Rolândia e Araponga pôde perceber a fumaça e também o incêndio. São 11 horas. Intervalo comercial, e na volta a gente já volta conversando com a psicóloga, a Daiane, ela que já se encontra aqui no nosso estúdio aqui do programa Bom Dia Cidade. Intervalo e eu volto já já. Estamos apresentando Bom Dia Cidade. Uma nova experiência em alugar imóveis. Aluguel rápido, sem fiador, sem comprovação de renda e sem burocracia. 100% digital. Imobiliária Condor. Avenida Inglaterra 709. Fone 3254-3424. 3254-3424. Ou no WhatsApp 99918-8602. Imobiliária Condor. Supermercado Miliose. Toda quinta e sexta é dia de feira no Supermercado Miliose, com frutas e verduras super baratas. No açougue do Supermercado Miliose, além de você economizar, você tem a melhor carne da região. Passe seu cartão Miliose. Com ele você tem até 40 dias para pagar suas compras. Supermercado Miliose, Avenida José Afonso dos Santos, 590, Jardim Santo Amaro, em Cambé. Fone 3251-1146. Vem abastecer com toda qualidade, segurança e garantia. Então vá direto ao Auto Posto Inglaterra. Produtos com qualidade. Frentistas treinados para oferecer o melhor. Enquanto você abastece, conferimos os níveis de óleo e água. Temos também a conveniência. Ambiente totalmente diferente, climatizado, para lhe dar mais conforto. Auto Posto Inglaterra, na Avenida Inglaterra 1280. Telefone 98802-5327. Sabe aquela reforma que há muito tempo você queria fazer? Pois então, agora ficou mais fácil. Reformar, ampliar, construir, venha para o Depósito e Madeireira Planalto, o lugar que você vai encontrar toda a linha de materiais de construção com qualidade e o menor preço da cidade. Depósito e Madeireira Planalto, Avenida Brasil 741, Cambé, telefone 3254-1122. Depósito e Madeireira Planalto. Gordo Autopeças, peças automotivas genuínas com qualidade e bom preço. Precisou de peças e acessórios multimarcas? Procure o Gordo Autopeças. E tem uma super oferta para você. Aditivo para radiadores a partir de R$ 9,99. Gordo Autopeças, na Avenida Belo Horizonte, número 81, em frente à garagem da Tio. Fone 3254-8721. Seu final de semana é mais gostoso e divertido no Rancho do Gaúcho. Comida boa, grande variedade de porções, pizzas, petiscos, chopp e cerveja bem gelados. Música ao vivo com os melhores cantores da nossa região. Parquinho para as crianças. Vem pro Rancho do Gaúcho, entre Candé e Varta. Reservas 3398-4456. Rancho do Gaúcho, aqui tem tradição e qualidade. Atende já a Clínica Médica de Candé. Clínica médica especializada em consultas e exames médicos, com atendimento de qualidade para todos, pagando apenas pelo que usa. A Atende Já Clínica Médica de Cambé oferece atendimento em mais de 18 especialidades, com acesso a serviços médicos, exames laboratoriais e de imagem, com profissionais capacitados, consultórios próprios e climatizado. Os atendimentos são aqui mesmo, não é encaminhamento. A Clínica Atende Já fica na Rua França 538, bem no centro de Cambé. Telefone 3035-1635. Ou pode chamar no WhatsApp 999-180210. Atende já a Cambé. Consultas e exames ao alcance de todos. Você vai construir ou reformar? Então vem para o Depósito Nova Dante, a loja mais completa da cidade, do piso ao teto. Areia, cimento, cal, pedra, uma variedade de pisos e porcelanato, com o menor preço da região. Qualidade e agilidade no atendimento, com rapidez na entrega. Faça seu orçamento sem compromisso e confira as promoções. Depósito de material para construção em geral. Depósito Nova Dante, Avenida Bernardino
Martino de Campos 15, Jardim São Paulo, em Cambé. Telefone 43-31-54-30-30. E eu já gratou. Eu tô contente porque em breve eu tô em Cambé, na Rádio Cidade, junto com o Cláudio Freitas, fazendo, ajudando ele a fazer o programa aí. É, o programa é bonito, nossa. É Rádio Cidade, Rede Bandeira de Televisão. É, e em breve eu estarei com você aí, Cláudio Freitas. Um abraço pra todo mundo que curte o seu programa aí, que é. Tio, a empresa que leva e traz você com pontualidade e segurança, informa a hora certa. 11:06. Inovação e sustentabilidade. Quem terminou de construir e vai pedir uma ligação nova para a Copel, agora pode contar com a praticidade da vistoria virtual. Basta enviar as fotos solicitadas no site e seu pedido ganha agilidade sem a necessidade de vistoria no local. Peça sua ligação e conheça a vistoria virtual em copel.com. Onde tem inovação, tem Copel. Pura Energia. Paraná, Governo do Estado. Vem aí um novo tempo, nova programação, Rádio Cidade, muito mais qualidade e maior área de abrangência. Mais de 70 cidades, com audiência comprovada. Faça parte do novo. Anuncie aqui. Telefone 43-3323-4374. WhatsApp 43-3316-5420. Pacotes especiais do tamanho de sua empresa ou negócio. Anuncie aqui. 3323-4374. Rádio Cisata. Você quer sorrir com qualidade? Venha conhecer a Sorri Fácil em Cambé, na maior rede de clínicas próprias do Brasil. Você conta com implantes dentários, aparelhos invisíveis, além do diagnóstico por raio-x panorâmico. Assim, você faz o seu exame e seu tratamento em um só lugar. Agende sua avaliação 3020-8118 e não perca a chance de sair com um sorriso novo. Rua França 251. Sorri Fácil. Sorrir é uma conquista. RT João Nicolose, CRO/PR 29034. Só aqui você tem a mistura perfeita. Programa Acorda Cambé. Hora oficial do Brasil, 7:00. Programa Falando com você. A hora da bola. Esporte com energia. Programa do tio Nilson. Momento de prece. Viva o Paraná. Sextou com notícias. O programa A Volta do Meu Reino Encantado. O programa A Missão com Álvaro. Lamparina na Cidade. Programa Bom Dia Cidade. Programa Comunidade em Ação. A Santa Missa aqui na Rádio Cidade. O programa Rolando Saudade. Love Songs. Cidade, cidade, todos os estilos, uma só rádio. Que tal ter em sua TV todos os canais abertos e fechados sem a necessidade de antena ou cabo? Nós temos a tecnologia pela internet. Você assiste mais de 4 mil canais, incluindo filmes, futebol e séries atualizada. Tudo isso em seu televisor smart, computador, TV box ou celular com a qualidade SD, HD e Full HD. Entre em contato agora e receba um teste grátis. WhatsApp 3316-5420 ou 99651-3330. Você sabia que a sífilis tem cura? Mas sem tratamento pode gerar graves riscos à saúde? Ela é transmitida sexualmente e também durante a gestação para o bebê. Procure uma unidade de saúde para fazer o teste rápido e o tratamento gratuito. Use sempre camisinha. Sífilis, o diagnóstico é o primeiro passo para a cura. Proteja-se, teste, trate. Saiba mais em gov.br/saúde. Ministério da Saúde, Governo Federal, Pátria Amada, Brasil. Você sabia que deficiência não é doença? Que a Unidef, União dos Deficientes Físicos de Cambé, foi fundada em 11 de julho de 1981 e tem como objetivo a promoção, garantia e divulgação dos direitos da pessoa com deficiência, mobilidade reduzida, doenças crônicas e terceira idade, atendendo crianças, jovens, adultos e idosos, com funcionamento das 7 às 11 e do meio-dia e meia às 16h45, de segunda a sexta na Rua Rio Grande do Norte, 161. Jamais estaria aqui depois de ter sangrado tanto. Se não fosse a transfusão de sangue, eu teria morrido. A gente nunca espera ter que contar com isso, mas na hora que precisa, simplesmente salva a nossa vida.
Faça parte da campanha Rádio na Veia. Vamos juntos aumentar os estoques nos bancos de sangue e ajudar quem mais precisa. Procure um EMEPAR mais próximo ou acesse radionaveia.com.br para saber onde doar. Cada gota faz a diferença, independente do seu tipo sanguíneo. Uma campanha AERP e Rádio. Rádio Cidade. Voltamos a apresentar Bom Dia Cidade. Ok, muito bem, agora já são 11 horas mais 11 minutos, 11 e 11, é o nosso Bom Dia Cidade aqui pela Rádio Cidade, afiliada à Rede Bandeirantes. Deixa eu falar do restaurante Casa Verde, já abriu as portas, né? Abriu lá às 10h30 para atender a população da cidade de Cambé, fica ali na Rua Belo Horizonte, 1718, aqui no centro da cidade. A melhor comida caseira, você já sabe aonde que é, né? É lá no restaurante Casa Verde, lembrando que para você não ficar perdendo seu tempo por aí, vai direto lá no restaurante Casa Verde, que fica ali na Rua Belo Horizonte, 1718, no centro da cidade. O telefone é o 3035-5977, tem o WhatsApp também, que é o 991-335948, tem mais um telefone aqui, 991-12-6946, é o telefone lá do restaurante Casa Verde. Deixa eu falar aqui do Auto Posto Inglaterra. Na hora de abastecer seu veículo, vá direto ao Posto Inglaterra, o mais central da cidade. No Posto Inglaterra você encontra a melhor equipe de frentistas treinados aí para oferecer um bom atendimento confiável. Produtos de procedência segura, o preço é o mais em conta da cidade. Auto Posto Inglaterra, na Avenida Inglaterra, 1280, no centro da cidade de Cambé. Telefone 3259-2454, lá com o Alex, está lá sempre à sua inteira disposição para atender toda a população da cidade de Cambé. São 11 horas mais 12 minutos, 11 e 12. Eu estou recebendo aqui nos estúdios da Rádio Cidade, no programa Bom Dia Cidade, a psicóloga Daiane Duarte Escorpione, é isso, né? É, a psicóloga Daiane, é um prazer tê-lo aqui no programa Bom Dia Cidade. Seja bem-vinda, bom dia. Bom dia, Cláudio. Prazer é todo meu. Obrigada pelo convite mais uma vez. De estar aqui é sempre um prazer. É, fala mais perto aqui do microfone. Tá saindo bem aí, Nilson? Tá saindo? Saiu. Ah, então beleza, então. Já fazia tempo, né, que você não vinha aqui no nosso Bom Dia Cidade, né, Daiane? Isso, aqui no Bom Dia já fazia realmente. É. É Daiane Duarte Escorpione, não é isso? Escorpione. É. Então tá bom. São 11 horas mais 13 minutos. E o ano chegou, começou o ano. Que quando começa o ano assim, nossa senhora, tem aí as contas, IPVA, IPTU. Muitas pessoas talvez gastaram aquilo acima do planejados, né? Lembrando também tem o saldo lá de materiais escolares, as pessoas têm que comprar o material escolar para os filhos, e a cabeça começa a doer, começa a esquentar. É uma situação que geralmente é um passo aí para assim, uma depressão ou não? Conta normal, as contas vão chegar de todo jeito, né, Daiane? É, Cláudio, eu acredito que assim... É, esse momento é um momento de muita ansiedade, né? As pessoas estão sempre preocupadas se o dinheiro vai dar, uhum, se o salário vai cobrir todas as contas, né? Então é preciso estar verificando a saúde mental nesse momento, se ela não vai ser realmente comprometida. É, porque, né, começo de ano é complicado, né? Vem tudo junto, vem tudo, IPTU, IPVA, é mutuária de contas. E é onde que as pessoas começam a se preocupar. Poxa, Natal, ano novo, gastei um pouco do planejado, não tem aquele dinheiro suficiente para bancar o começo do ano, as contas. E aonde que muitas pessoas que é meio fraco, né? Pode ser que ultrapasse um pouquinho o pensamento negativo, entre em alguma depressão, mas não, a pessoa tem que ter a cabeça firme numa hora dessa, né? É, eu penso que assim, um planejamento, né, evitaria isso. Então, se a pessoa está nessa situação, há uma recomendação de que se organize financeiramente esse ano, trace algumas metas para que o próximo ano seja um ano mais tranquilo, né? E que esteja sempre se cuidando. Eu sempre gosto de pensar que a preocupação ela anda de mão dada com a ansiedade, né? E a ansiedade com a depressão. Então, é um ciclo aí que a gente precisa sim, ter um pouco de cuidado nesse momento. A sua especialidade, depressão, ansiedade, mais alguma coisa também ou não? Cláudia, eu sou psicopedagoga, né? Então eu trabalho com essas emoções no comportamento infantil, né? Uhum. E trabalho com outros tipos de transtornos também hoje na clínica. Uhum.
muitas pessoas reclamam muito, até a gente recebe aqui muitas ligações assim, de que os filhos talvez não estão obedecendo a família, aqueles filhos adolescentes ali de 15, 16 anos, não respeita mais, sai de casa, não sabe a hora que chega, a mãe fica preocupada, o pai, né, também fica com aquela preocupação, responsável, e isso é motivo, assim, o que, que a mãe, o pai, o responsável tem numa situação dessa, o que, que eles têm que fazer, o Daiane? O Cláudio, eu venho percebendo muito, assim, pela própria experiência que a clínica proporciona, uma falta de diálogo entre as famílias, entre as crianças, entre os adolescentes, né? Claro que as redes sociais, a internet, celular, tomou muito isso, né? Da nossa geração, dos pais, de sentar à mesa, ter uma conversa, ter as regras bem definidas, bem estabelecidas. E eu acho que esses fatores é o que tem ocasionado jovens, adolescentes mais desobedientes, mais rebeldes, né? E eu acho que o estar à mesa, o ter um bom diálogo com os filhos, isso fortalece nesses momentos para que os filhos possam compreender, né, o motivo de os pais estarem preocupados, às vezes proibirem eles de sair e tudo mais. É, tem muitos que não obedecem, né, sai igual, mas tem alguns que, é que nem você falou, é um planejamento, né? Mas hoje em dia tá complicado, né, porque o pai não, talvez tenha aquela preocupação que não sabe com quem que o amigo tá, né? Uhum. E talvez uma bobeirinha só de nada ali, o filho já entra no caminho errado. Isso aí, os pais acho que tinham que levar, que nem você tá falando, né? Desde pequeno já levar. Exato. A educação no pé da letra ali, né? Que nem antigamente, há 30, 40 anos atrás, era totalmente diferente do que a gente vive hoje, né? É, a educação, eu gosto de pensar ela, que ela tem que ser realizada, né? Com firmeza e gentileza, né? Uhum. São as duas palavras que não tem erro na educação. Os pais precisam ser gentis, então para isso não precisa gritar, bater, tá sempre colocando um filho de castigo, mas ele precisa ser firme, uhum, né? Então as regras, os limites dentro de uma casa precisam estar bem estabelecidos para que isso não venha, né, ser agravado na adolescência, por exemplo, uhum, que é uma fase de descoberta, onde eles querem mesmo sair, onde eles querem mesmo conhecer coisas novas, né? Eu penso que os pais hoje, com crianças, precisam estar atentos a isso, né? Porque a adolescência vai chegar. Uhum. E uma educação bem firmada ali na infância diminui as chances, por exemplo, de um filho que vá procurar os prazeres, por exemplo, no caminho das drogas. É, e hoje tá cheio, né, Daiane? Hoje, uma piscada de olho, a pessoa já perde um filho, né? Exato. E depois que entrar no caminho errado, o retorno é difícil, né? É difícil. É. A depressão, ela é uma doença? Ela tem cura? Como é que funciona isso aí? A depressão é uma doença, é uma doença? Cláudia. A gente considera um transtorno mental, né? Ela pode ter sim cura, né? Se a pessoa buscar ajuda desde o início ali, desde os primeiros sintomas, ok? Mas existe também a depressão crônica. É uma depressão que ela não tem cura, ou seja, a pessoa ela vai ter que tratar pro resto da vida, né? Mas existe um tratamento que vai ajudar a reduzir, né, os sintomas ali, as consequências disso, e vai possibilitar que a pessoa tenha uma vida normal, né? Entre aspas, sim, ali. Então ela pode procurar um tratamento medicamentoso nesse caso, né? Um psiquiatra vai auxiliar ela com o uso dos medicamentos e a terapia, que é daí com os psicólogos, que com certeza é fundamental, né, para a melhora aí de um quadro depressivo. Mas em todos os casos, né, tanto a depressão que a gente considera crônica quanto uma depressão leve, ela precisa ser tratada, né, para que isso não vá se desenvolvendo. E a depressão, ela pode começar por aonde? De quais sintomas? Perder alguém da família? Exato, né? A depressão ela tá sempre relacionada ao nosso passado. Então é sempre relativo a algo que já aconteceu. Então pode ser a perda de um ente querido, pode ser a perda de um emprego, né? Pode ser um relacionamento não resolvido. Então existem muitos fatores que levam a pessoa a entrar em um quadro depressivo, né? Os sintomas também, eles costumam ser muito variados, então desde aquela tristeza, né? O que que difere a depressão de uma tristeza? A gente também fica triste todos os dias, né? Ou uma vez na semana, pelo menos, algo nos deixa triste. Qual a diferença da
tristeza com essa depressão. É que na depressão essa tristeza ela não passa. Ela não é uma tristeza passageira, né? Ela é contínua. E isso vai afetando a rotina do indivíduo. Então, ele vai deixando de realizar as suas tarefas, ele vai deixando de fazer coisas que antes para ele era prazerosa, né? Então, a partir do momento que essa tristeza ela começa a afetar a vida do indivíduo, a sua rotina, ela já é um alerta, né? Para que a pessoa busque pelo menos uma avaliação. Geralmente ela pode chegar também, essa depressão, quando a pessoa talvez perde, assim, uma pessoa da vida dele, talvez ele goste de uma pessoa, aquela pessoa talvez não tenha interesse por ele, ele é apaixonado pelaquela pessoa, talvez ele pode entrar em depressão também. Sim, né? A gente fala que é o luto. Uhum. O luto ele não vem só pela morte de uma pessoa, mas pelas perdas. Uhum. Então, a perda de um emprego, o término de um relacionamento, a perda de um animal, né? O roubo. Às vezes as pessoas podem entrar em depressão. Ah, eu tinha um carro, uhum. Eu trabalhei, eu lutei, conquistei e roubaram. Isso é um motivo, uhum. Isso é um processo de luto, né, gente? Tinha algo e aquilo foi tirado. Uhum. Então, o luto precisa ser tratado para que essa pessoa não venha ter um quadro depressivo. E como é que trata isso aí? Ele tem um tempo assim para estar fazendo esse trabalho com a psicóloga? Ele tem um prazo? a garganta. Ela já comentou comigo que a garganta dela já não estava boa. É que nem a Mirella, né, Nilson? A Mirella passou por aqui, a nossa repórter policial passou por aqui. Cláudia, hoje eu não vou poder fazer o programa Bom Dia Cidade porque minha garganta está travada. Está travada. Fica. Não, beleza, Mirella. Não tem nenhum problema, né? Hã? Tomar um álcool, né? Mas a Mirella não toma, e nem a Daiane também não toma. Ah, o pessoal sempre falava também, disse que era bom, sabe o quê, Nilson? É o pessoal pra destrancar a garganta, disse que era conhaque com limão, cara. Conhaque com mel também. Nossa. Aí sim, né? Ó, falar nisso, as pessoas de casa que quiser participar aqui do nosso programa, fazer perguntas aqui para a nossa psicóloga, a Daiane Duarte, os telefones se encontram à sua inteira disposição, né? Para você ligar aqui, quiser fazer alguma perguntas, né, para a nossa convidada, a psicóloga, que é o 3154-8383, né? O 3154-1771 também, né, Nilson? Também, né? Então tá. Você pode entrar em contato no 3154-8383, né? Que essa linha se encontra à sua inteira disposição para você fazer aqui as suas perguntas aqui para a psicóloga. Tá, nós estava falando nessa parte aí de depressão, que a gente vai bater bastante nisso, porque começo de ano é o que a gente vê falar. Uhum. É perca, ainda mais agora, a pandemia, né? Pandemia, claro que a pandemia a gente já está passando, não sei se vai chegar um fim disso aí, mas tudo indica que parece que está aumentando, as pessoas viajou aí final do ano, Natal, Ano Novo, parece que agora deu uma aumentada através disso aí também, né, Daiane, também? Sim. Respondendo a primeira pergunta antes de eu engasgar. E antes de você esquecer. Você tinha perguntado sobre o tratamento do luto, né? Ah, é. Não tem um tempo específico, tá? Uhum. De tratamento, porque cada pessoa vai responder ao tratamento de uma forma. Então, não existe um padrão para tratar o luto. Tanto que algumas pessoas não precisam do acompanhamento psicológico quando perde algo, né? Então, não existe, são 10, 20 sessões. Por isso é importante passar pela avaliação, né? Uhum. Algumas pessoas vão melhorar ali nas primeiras sessões, algumas pessoas vão levar anos com esse tratamento. E é, assim, é difícil, porque eu nunca tive, o Nilson já teve, Nilson? Já teve, né, depressão? Mas não foi atacado, né? Você chegou num ponto que foi curado rapidinho, né? Então, mas eu também, quando eu sofri um acidente lá em 2012, eu lembro que eu fiquei acho que 2 anos encostado, não poderia trabalhar, não poderia fazer nada, porque eu tava recebendo o INSS, e eu não podia fazer nada, porque senão o INSS cortava o meu benefício, né? E daí eu não sabia o que fazia, né? Ficar em casa, né, 24 horas dentro de casa, você vem muitos pensamentos errados, né? Daí o que eu fiz? Falei, vou voltar pro rádio, né? Onde que em 2012, eu tava afastado do rádio, acabei voltando de novo pro rádio, e foi aonde que deu uma aliviada e só veio aquele pensamento negativo e foi embora também, né? Pode acontecer também, a pessoa que ficar assim, muito tempo trancado, muito tempo só dentro de casa também, né, Daiane? Isso, o isolamento, né, você tinha falado da pandemia, e o isolamento aumentou muito os casos de depressão, de ansiedade. Exatamente pelo fato de que pessoas perderam empregos, né, pessoas perderam seus entes queridos, e pessoas se viram sem se relacionar mais, sem poder abraçar. Me lembro que no início da pandemia,
falávamos muito sobre isso, né? A falta de contato. Eu sei que hoje isso está um pouco mais flexível, mas a gente passou aí no mínimo 20 dias sem abraçar ninguém, sem ter contato com os nossos familiares. E isso sim pode gerar uma angústia muito grande, né, na pessoa, podendo também acarretar aí uma depressão. E também, assim, teve uma perca, né? Muitos, quase de cada de 10 famílias, 7 teve uma perca na família, sim, né? Foi muito grande, né? Então. E é um, assim. Tudo encaminha para uma depressão, para uma ansiedade, para vários, assim. Nessa parte que você atua, que você é profissional, que nem psicóloga, né? É uma. Agora, na pandemia, teve muitas pessoas que te procurou? Cláudio, foi um aumento muito significativo, né? Desde 2020, muitos casos relacionados ao isolamento, à pandemia, ao adoecimento, chegaram até mim no consultório. Mas também teve um aumento significativo, isso a parte positiva da pandemia, né? As pessoas mais preocupadas em cuidar da sua saúde mental. Porque a gente, hoje, acho que mais que nunca a gente pode pensar aí que a pandemia é uma coisa que a gente não sabe mais se vai ter um fim, né? Uhum. Cada ano uma nova descoberta. Uhum. E eu percebo que as pessoas estão mais preparadas, né, mentalmente, para lidar com essas variantes, com esse novo normal que a gente vem tendo. Então, a pandemia teve sim o lado ruim, mas eu percebo que despertou as pessoas para esse cuidado, né? Uhum. Hoje existe pessoas que me procuram, por exemplo, eu vim porque eu preciso cuidar de mim. Ela não tem uma queixa específica, né? Mas ela sabe que o tratamento da saúde mental, ele previne que você adoeça, né? Então, uhum, não precisa procurar um psicólogo só quando você está doente, uhum, né? Você pode procurar por uma prevenção. Uhum. Né, se você me der um espacinho, sim, em janeiro, uhum, a gente inicia uma campanha que é o Janeiro Branco, uhum, ainda pouco conhecida, mas é uma campanha de preservação e conscientização contra a favor da saúde mental, né? Então, os psicólogos se movimentam tentando ensinar as pessoas o que é saúde mental e como cuidar da sua. Por exemplo, você tinha me perguntado lá no início sobre as contas, os, uhum, boletos que vão chegando. Quando a gente tem uma boa saúde mental, a gente sabe que isso é um desafio, né? Uhum. Que isso é uma fase difícil do nosso ano, mas que ela vai passar e que a gente vai se ajustar, né? Então, o tratamento da saúde mental, ele auxilia nisso, uhum, né? Você não pirar quando vem uma adversidade. Então, uhum, aumentou os casos. Eu consigo lidar com essas coisas que vão acontecendo no decorrer do meu ano, porque a gente sabe que na vida não são só coisas boas, né? As coisas ruins, elas também aparecem aí de surpresa pra gente. Aí, que nem você falou, então é bom, gente, se a gente não tá sentindo nada, é bom se prevenir, então. Pode procurar uma profissional e fazer uma consulta, então? Sim, pode procurar, né? A psicoterapia, ela auxilia aí no autoconhecimento, então, uhum, você vai ter mais, como que eu posso dizer, mais atitude, uhum, né, para tomar decisões, mais conhecimento, você vai prevenir a sua saúde mental. Então, a gente pode ir pensando, hoje o Cláudio, uhum, né, como que tá a rotina do Cláudio, como que isso, uhum, afeta a vida do Cláudio, uhum, porque às vezes a gente pensa que não estamos adoecendo, mas nós não estamos nos cuidando. Ok, muito bem, são 11 horas mais 29 minutos, 11h29, dá um tempinho aqui para a Daiane Duarte, né, dar uma descansada a garganta dela, né? Deixa eu falar aqui do Auto Posto Inglaterra. Na hora de abastecer o seu veículo, vá direto ao Posto Inglaterra mais central, ou mais central da cidade. No Posto Inglaterra você encontra a melhor equipe de frentista treinado para oferecer o bom atendimento confiável, produtos de procedência segura e preço, o preço é o mais em conta da cidade. Auto Posto Inglaterra, na Avenida Inglaterra, 1280, no centro da cidade de Cambé. 3254-2453, está lá o nosso amigo Alex, né, para lhe atender. São 11 horas mais 30 minutos. Vamos para o intervalo comercial, Nilce. Na sequência, a gente volta conversando com a psicóloga, a Daiane Duarte. São 11h30. Estamos apresentando Bom Dia Cidade.
Você vai construir ou reformar? Então vem para o Depósito Nova Dante, a loja mais completa da cidade, do piso ao teto. Areia, cimento, cal, pedra, uma variedade de pisos e porcelanato, com o menor preço da região. Qualidade e agilidade no atendimento, com rapidez na entrega. Faça seu orçamento sem compromisso e confira as promoções. Depósito de material para construção em geral. Depósito Nova Dante, Avenida Bernardino de Campos, 15, Jardim São Paulo, em Cambé. Telefone 43-3154-3030. Atende já a Clínica Médica de Cambé. Clínica Médica especializada em consultas e exames médicos, com atendimento de qualidade para todos, pagando apenas pelo que usa. A Atende já a Clínica Médica de Cambé oferece atendimento em mais de 18 especialidades, com acesso a serviços médicos, exames laboratoriais e de imagem, com profissionais capacitados, consultórios próprios e climatizado. Os atendimentos são aqui mesmo, não é encaminhamento. A clínica Atende Já fica na Rua França 538, bem no centro de Cambé. Telefone 3035-1635. Ou pode chamar no WhatsApp 999-180210. Atende Já Cambé. Consultas e exames ao alcance de todos. Uma nova experiência em alugar imóveis. Aluguel rápido, sem fiador, sem comprovação de renda e sem burocracia. 100% digital. Imobiliária Condor. Avenida Inglaterra 709. Fone 3254-3424. 3254-3424. Ou no WhatsApp 99918-8602. Imobiliária Condor. Está pensando em renovar a sua casa? Então vá ao Mercadão das Tintas. Tem tintas imobiliárias, texturas, grafiatos, massas, vernizes, esmaltes, complementos automotivos e papéis de parede. Há mais de 20 anos colorindo a região. Mercadão das Tintas, Avenida Inglaterra 411, no centro de Cambé. Disque entrega grátis 3254-6703. Renove os ambientes com o menor preço. Vá ao Mercadão das Tintas. Você não precisa mais sair de Cambé para comprar peças para seu veículo, nacionais ou importados. O Gordo Autopeças é a solução para peças e acessórios multimarcas e com grandes promoções. Óleo mineral 20W50, R$16,99. Bateria Batflex Automotiva 60 amperes, R$189,99. Com um ano de garantia. Palhetas a partir de R$29,99. Gordo Autopeças, Rua Belo Horizonte 81, em frente à garagem da Tio, saída para Londrina. Telefones 3254-8721 ou 3312-9324. Seu final de semana é mais gostoso e divertido no Rancho do Gaúcho. Comida boa, grande variedade de porções, pizzas, petiscos, chopp e cerveja bem gelados. Música ao vivo com os melhores cantores da nossa região. Parquinho para as crianças. Vem pro Rancho do Gaúcho, entre Cambé e Varta. Reservas 3398-4456. Rancho do Gaúcho, aqui tem tradição e qualidade. Sabe aquela reforma que há muito tempo você queria fazer? Pois então, agora ficou mais fácil. Reformar, ampliar, construir, venha para o Depósito e Madeireira Planalto. O lugar que você vai encontrar toda a linha de materiais de construção com qualidade e o menor preço da cidade. Depósito e Madeireira Planalto, Avenida Brasil 741, Cambé. Telefone 3254-1122. Depósito e Madeireira Planalto. Atende já a Clínica Médica de Cambé. Clínica Médica especializada em consultas e exames médicos, com atendimento de qualidade para todos, pagando apenas pelo que usa. A Atende já a Clínica Médica de Cambé oferece atendimento em mais de 18 especialidades, com acesso a serviços médicos, exames laboratoriais e de imagem, com profissionais capacitados, consultórios próprios e climatizado. Os atendimentos são aqui mesmo, não é encaminhamento. A clínica Atende Já fica na Rua França 538, bem no centro de Cambé. Telefone 3035-1635. Ou pode chamar no WhatsApp 99918-0210. Atende Já Cambé. Consultas e exames ao alcance de todos.
Supermercado Miliose. Toda quinta e sexta é dia de feira no Supermercado Miliose, com frutas e verduras super baratas. No açougue do Supermercado Miliose, além de você economizar, você tem a melhor carne da região. Faça seu cartão Miliose. Com ele você tem até 40 dias para pagar suas compras. Supermercado Miliose, Avenida José Afonso dos Santos, 590, Jardim Santo Amaro, em Cambé. Fone 3251-1146. Bom dia, cidade! Ok, muito bem, agora já são 11 horas, mais 35 minutos, 11h35, é o nosso Bom Dia Cidade aqui pela Rádio Cidade, afiliada à Rede Bandeirantes. Deixa eu falar aqui da Pizzaria La Bella, a pizza da família. Lembrando que tem promoções de segunda a quarta, rodízio, quarta e domingo, só apenas R$25 por pessoa. Tem também o Disque Entrega, é no telefone 3020-8080, 3020-8585, ou WhatsApp 991-288585, na Avenida Antônio Raminelli, 781, no Jardim Ana Rosa. Agora são 11 horas mais 36 minutos, 11h36. A gente estava falando aqui com a Daiane, a psicóloga. A gente tá falando de ansiedade. Fala em ansiedade, Daiane. Esse dia eu tinha que fazer uma viagem aí lá pra Foz do Iguaçu. Tava agendada essa viagem lá pra Foz, comecinho de mês de dezembro ali, no comecinho ali, dia 2, dia 3 ali. E uns 15 dias antes, uma semana antes, eu tava tão ansioso dessa viagem, não via da hora de chegar. Será que todos são assim? Porque eu não via da hora de chegar o dia 2 ou dia 3 pra mim fazer essa viagem. É normal? Ô, Cláudio, mas que delícia, hein? Até eu queria uma viagem assim. Mas vamos lá. A ansiedade, ela é assim comum a todos nós, né? Todos nós, em algum momento da nossa vida, nos sentimos ansiosos. Seja por uma viagem, seja pela chegada de um filho, né? Que mulher grávida aí nunca teve um pouco de ansiedade. Então, a nossa ansiedade, ela sempre está relacionada a algo que vai acontecer, né? Isso é comum. Todos nós vamos sentir em algum momento. Ansiedade também, assim, a pessoa pode alimentar o mais do necessário, é isso também? Pode. Exatamente. Comer ansiedade, um pouquinho mais? Pra gente pensar, nós não costumamos falar muito sobre isso, mas a ansiedade, ela é uma amiga do ser humano, né? Porque ela também pode vir como um meio de te proteger, de te prevenir de algo. Então, nós precisamos da ansiedade. Mas a ansiedade pode ser algo ruim nas nossas vidas, que é o que a gente mais tem visto, né, atualmente. Então, a ansiedade em excesso, ela pode, sim, atrapalhar em muito. Por exemplo, se você tiver essa ansiedade além do normal, talvez você não conseguiria fazer a viagem, porque no dia te dá uma dor de barriga muito forte, né? Ou você tem uma crise aí de choro, então ela começa a atrapalhar a vida, né, do indivíduo. Então a gente diferencia, né, a ansiedade comum, a ansiedade normal, que todos nós devemos ter, de uma ansiedade patológica, que daí é o transtorno de ansiedade, né? E a gente consegue perceber os sinais exatamente por isso. Você estava ansioso pela viagem, era uma coisa real, era uma coisa que você estava esperando, queria acontecer, então envolvia aí suas expectativas, mas o transtorno de ansiedade, ele pode vir sem nenhum motivo. Então a pessoa, ela começa a se sentir ansiosa, mas ela nem sabe o porquê ela está se sentindo assim. Então, não necessariamente tem uma causa envolvida, né? E o transtorno de ansiedade, ele tende a afetar a rotina do indivíduo. E como se identificar os sintomas da ansiedade, assim, de uma criança, uma adolescente, assim? É fácil para se identificar? Olha, existe a classificação dos sintomas, né? Você não precisa ter todos, e eles modificam ali, eles são diferentes de cada pessoa. Então, você pode sentir uma coisa, pode sentir outra. Mas entre esses sintomas, tá, ataque cardíaco... Atrapalha a saúde da pessoa? Sim, pode atrapalhar a saúde. Pode. Né? Então, assim, ataque cardíaco, que é a batedeira do coração. Então, a pessoa, quando ela começa a ficar ansiosa, ela bate o coração mais forte, ela começa a suar as mãos, né? Ela começa a acelerar o pensamento. Então, são muitos os sintomas, né? Que dói a barriga, algumas pessoas falam, ai, tô com dor na minha barriga. Então, tem vários sintomas aí associados à nossa ansiedade. Ah, então é normal, então. Choro. Choros também. Choro também, ele é uma característica da ansiedade, as crises de choro, né?
sem o motivo ali aparente. É, rói unhas. Uhum. Então, na criança, você perguntou, é muito comum, né? A criança roer unha, ela não conseguir se concentrar numa sala de aula, pode estar relacionada não só ao déficit de atenção, mas à ansiedade. Uhum. Afeta o nosso sono. Então, você perguntou se pode afetar a nossa saúde. Sim, porque uma pessoa ansiosa pode ser que ela tende a comer mais. Então, ela tem aí um quadro de obesidade associado. Ou ela pode parar de comer, né? Então, afeta a nossa fome, o nosso apetite. Afeta o nosso sono. Então, a pessoa pode perder o sono. Pode perder o sono, né? Fica ansioso ali e o sono não vem. Exato. Então, ela entra em um quadro de insônia. Então, uhum, tudo isso, sim, afeta a nossa saúde de forma geral, né? Estado físico. E quais são os problemas mais comuns que as pessoas procuram lá na sua clínica, assim, para ser atendida? Ansiedade generalizada. Ansiedade. Né? Que é a principal. Assim, e que a gente até falou logo no começo ali, se a pessoa procurar você lá, no caso, para se tratar um problema de ansiedade, tem um prazo para ele se recuperar? Um prazo, assim? Não, Cláudio, não. Eu tenho pacientes, por exemplo, que tratou comigo 3 a 4 meses e estava de alta. Uhum. Eu tenho pacientes que já tá indo aí 3, 4 anos e a gente ainda precisa do tratamento. Então, a psicoterapia, ela tem isso, né? Ela vai de acordo com a sua queixa, o porquê que você está buscando ajuda. Então, por exemplo, se é um adolescente que me procura em uma fase pré-vestibular, imagina como está a ansiedade dele. Uhum. Altíssima, né? Passou no vestibular, tá de alta, né? Porque a ansiedade ali é aquela que eu falei, é uma ansiedade comum, né? Uhum. Mas em algumas situações a gente tem o paciente que não dá conta do tratamento, que precisa de um tempo mais para associar as coisas que estão acontecendo na vida dele. Então, não tem como falar a quantidade de tempo. Ah, você vai vir e vai tratar comigo 6 meses. Eu não consigo definir um tempo para o tratamento. Isso eu sempre converso com os meus pacientes desde o primeiro atendimento, né? Que a psicoterapia, ela é um tratamento de médio a longo prazo, então não tem tratamento rápido em psicoterapia. Daiane, como funciona esse negócio aí de terapia do casal? Como funciona essa parte? Olha, a terapia do casal, ela não é uma área que eu atuo, né? Eu não atendo hoje casais, mas ela funciona como se fosse uma mediação entre os dois. Então, se você tem um problema no seu relacionamento, você pode procurar um psicólogo familiar, um psicólogo sistêmico, que é o que atende as famílias, né? E juntos vocês vão tentar encontrar ali uma solução para aquele problema que vocês vêm apresentando. E é claro que na presença de um profissional especializado, a conversa vai fluir, que é aquilo que a gente falou do diálogo, né? Que muitas famílias hoje perderam isso. Então, ali reduz a chance de vocês brigarem, discutirem, enfim. E aí, para vocês definirem se esse casamento ainda tem uma nova chance, ou se é um casamento que vai chegar ao fim, né? A terapia de casal, ela é muito eficaz. Tá, e a gente tá vendo hoje em dia, né, geralmente agora, principalmente agora, tempo de pandemia, as pessoas estão sendo assim muito estressados no trânsito. O pessoal não tem mais paciência de ficar em filas de banco. É, até no trabalho você encontra várias pessoas, né, assim, bastante estressado. O que significa isso aí? Tá mudando alguma coisa ou não? Tá mudando muita coisa, né, Cláudio? É, eu costumo falar que a gente entrou numa geração que a gente quer as coisas pra ontem. Então, por exemplo, antigamente você ia ferver um leite, você colocava ele lá na caneca e ficava esperando. Hoje a gente coloca 30 segundos no micro-ondas e não aguenta esperar o micro-ondas apitar. Você já tá tirando ele antes. É. Então, o avanço das tecnologias, de tudo isso que a gente tem muito fácil, antes você mandava uma carta, tinha que esperar a carta chegar. Hoje não, você pega o celular, manda na hora, né? E você fica, não responde, né? É, já fica, já visualizou e não responde. A gente quer tudo pra agora. Então, o esperar a fila do trânsito, o esperar um sinaleiro ou a fila de uma lotérica, isso gera angústia, né? Porque a gente quer que as coisas fluam mais rapidamente. Então, eu associo muito isso à tecnologia, né? A tudo que a gente tem, a gente quer que as pessoas também. Um exemplo clássico é o áudio do WhatsApp acelerado, né? A gente conseguiu um recurso para acelerar
a fala da pessoa, porque a gente não tem mais paciência de esperar, né? E a gente estava falando de ansiedade, então está muito relacionado, né? A gente quer tudo para ontem. E será que não tem uma previsão? Será que tem que fazer um planejamento entre os governantes, né? Assim, começar pela casa da pessoa, pela empresa que o cara trabalha. Vamos por exemplo aqui, ali na Pado, ali trabalha ali 4 mil funcionários. Ali, no caso, se eles fazessem uma reunião uma vez por mês sobre, para tratar, uma psicóloga tratar sobre essa parte aí, será que não melhoraria o nosso Brasil, sei lá, o nosso mundo? Com certeza, Cláudio. A psicologia, ela ainda é muito pouco reconhecida aqui no nosso país, né? Uhum. A gente tem um valor muito baixo, principalmente na parte dos governadores. Então, você quase não vê, não é obrigatório um psicólogo dentro de empresas, dentro de escolas, ensinando sobre a saúde mental. Porque do jeito que tá indo, as pessoas tudo estressadas, vai chegar uma época que ninguém vai poder olhar pra cara do outro mais. Exatamente. Né? Exatamente. Então... eu penso que sim, isso ajudaria muito, né? Principalmente porque, igual você falou, dentro de uma fábrica, eles demandam muito, né? Você tem que dar produção, aquilo ali tem que estar em dia. Então, você imagina uma mulher que trabalha dentro de uma fábrica assim, que ela tem que correr o dia inteiro para dar conta da produção, aí ela chega em casa e tem uma pessoa sentada, calma, né? Ela não está acostumada com aquilo. Então, ela vai cobrar ali dentro de casa, isso vai gerar estresse no marido, nos filhos, enfim. Por isso, tantas pessoas estressadas no nosso dia a dia. Ok, são 11 horas mais 46 minutos. Vamos falar do endereço da clínica sua? Vamos sim, Cláudio. Hoje eu estou atendendo na Rua Espanha, número 58. A minha sala fica ali no Centro Empresarial Espanha, no primeiro andar. Ali bem perto da clínica Atende Já, não é? Isso, bem próximo Atende Já. É. E qual que é os horários de atendimento? Hoje eu atendo de segunda a quinta em horário comercial. Então, primeiro horário às 9 da manhã até às 6 da tarde. E você atende ansiedade, depressão e o que mais? Eu atendo os transtornos mentais, Então, ansiedade, depressão, bipolaridade, enfim, todos os outros quadros, fobia. E eu atendo também crianças, adolescentes e dificuldades de aprendizagem, né? Então, todos os quadros ali que envolvem a escola, a educação, a aprendizagem, eu também atuo nessa área. E o telefone para quem quiser marcar, agendar uma consulta? A partir do momento que a pessoa passa pela uma triagem na sua consulta lá, você já sabe, você já tem um diagnóstico do cara inteiro, da pessoa inteira, né? Não necessariamente. Não? Né? A primeira consulta ela é uma entrevista, então o paciente vai me contar o porquê ela buscou. A gente vai definir as sessões dela, se ela vai semanalmente, se ela vai quinzenalmente. E a partir dali inicia-se o tratamento. Então, às vezes a pessoa ela já vem, eu tenho ansiedade. Então, naquele momento, ela veio com o diagnóstico que ela acha que ela tem. Nas próximas sessões, eu vou avaliando o que a pessoa realmente tem. Já se passa o telefone. Então, tá. Então, a partir do momento que a pessoa chega lá para fazer a primeira consulta, então você não consegue detalhar o que a pessoa tem logo no primeiro momento, então? Não, Cláudia. Às vezes leva alguns meses para a gente saber o que realmente aquela pessoa tem. Geralmente tem que fazer algumas perguntas, exatamente, né? E a pessoa tem que saber se vai responder aquelas perguntas certas, né? Talvez está... responde alguma coisa que não tem nada a ver, né? Exatamente. Isso é o que diferencia o tratamento psicológico do médico, né? O psicológico, ele leva ali um tempo maior para definir um diagnóstico para aquele paciente. Então, às vezes é necessário chamar a família, né? Dependendo do caso. Então, por isso que leva mais de uma sessão. Se a pessoa já chega lá e falar assim, eu perdi o pai, perdi a mãe... e tô numa situação tão difícil que eu não consigo me controlar, chorando o dia todo, chorando a noite toda, aí é mais fácil para você chegar na ferida, né? Exatamente, né? A gente já tem um motivo ali bem evidente do que precisa ser trabalhado nessas sessões. A partir daquela parte mental ali, se tornaria um pouco mais difícil, então? Exato. Qual que é o telefone lá? O meu WhatsApp é 998-34-3309. Pode ser por ligação, pode ser por mensagem, que eu vou responder vocês e encontrar um horáriozinho aí. Algo a acrescentar? Acho que é isso, Cláudio. Fico à disposição de vocês quando precisarem.
Eu agradeço a sua participação aqui no nosso Bom Dia Cidade. Nosso bate-papo aqui foi bastante produtivo. Com certeza, muitas pessoas de casa aí, né? Ajudou muitas pessoas de casa, né? E eu agradeço a sua participação aqui no nosso Bom Dia Cidade. Um forte abraço para você e até uma próxima, Daiane. Abraço, Cláudio. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Agora são 11 horas mais 50 minutos, 11h50. Tem um intervalo rapidinho aí, Nilson, para a gente organizar o nosso esquema por aqui. São 11h50. E antes, deixa eu falar do restaurante Casa Verde. Rapaz, hoje tem feijoada lá no restaurante Casa Verde, lá com a Marilda. Alô, Marilda! Marilda tá ouvindo o nosso Bom Dia Cidade. Tá lá o radinho em cima da geladeira. As cozinheiras tá lá ouvindo a programação. Ali no restaurante Casa Verde, que fica ali na rua Belo Horizonte, 1718, no centro da cidade de Cambé. 3035-6977 é o telefone pra você pedir a sua marmita ali no restaurante Casa Verde. Intervalo comercial e eu volto já já. Estamos apresentando Bom Dia Cidade. Você vai construir ou reformar? Então vem para o Depósito Nova Dante, a loja mais completa da cidade, do piso ao teto. Areia, cimento, cal, pedra, uma variedade de pisos e porcelanato, com o menor preço da região. Qualidade e agilidade no atendimento, com rapidez na entrega. Faça seu orçamento sem compromisso e confira as promoções. Depósito de material para construção em geral. Depósito Nova Dante, Avenida Bernardino Martino de Campos, 15, Jardim São Paulo, em Cambé. Telefone 43-31-54-3030. Atende já a Clínica Médica de Cambé. Clínica Médica especializada em consultas e exames médicos, com atendimento de qualidade para todos, pagando apenas pelo que usa. A Atende Já Clínica Médica de Cambé oferece atendimento em mais de 18 especialidades, com acesso a serviços médicos, exames laboratoriais e de imagem, com profissionais capacitados, consultórios próprios e climatizado. Os atendimentos são aqui mesmo, não é encaminhamento. A Clínica Atende Já fica na Rua França 538, bem no centro de Cambé. Telefone 3035-1635. Ou pode chamar no WhatsApp 999-180210. Atende já a Cambé. Consultas e exames ao alcance de todos. Uma nova experiência em alugar imóveis. Aluguel rápido, sem fiador, sem comprovação de renda e sem burocracia. 100% digital. Imobiliária Condor. Avenida Inglaterra 709. Fone 3254-3424. 3254-3424. Ou no WhatsApp 99918-8602. Imobiliária Condor. Está pensando em renovar a sua casa? Então vá ao Mercadão das Tintas. Tem tintas imobiliárias, texturas, grafiatos, massas, vernizes, esmaltes, complementos automotivos e papéis de parede. Há mais de 20 anos colorindo a região. Mercadão das Tintas, Avenida Inglaterra 411, no centro de Cambé. Disque entrega grátis 3254-6703. Renove os ambientes com o menor preço. Vá ao Mercadão das Tintas. Você não precisa mais sair de Cambé para comprar peças para seu veículo, nacionais ou importados. O Gordo Autopeças é a solução para peças e acessórios multimarcas e com grandes promoções. Óleo mineral 20W50, R$16,99. Bateria Batflex Automotiva 60 amperes, R$189,99. Com um ano de garantia. Palhetas a partir de R$29,99. Gordo Autopeças, Rua Belo Horizonte 81, em frente à garagem da Tio, saída para Londrina. Telefones 3254-8721 ou 3312-9324. Seu final de semana é mais gostoso e divertido no Rancho do Gaúcho. Comida boa, grande variedade de porções, pizzas, petiscos, chopp e cerveja bem gelados. Música ao vivo com os melhores cantores da nossa região. Parquinho para as crianças. Vem pro Rancho do Gaúcho, entre Cambé e Varta. Reservas 3398-4456. Rancho do Gaúcho, aqui tem tradição e qualidade. Sabe aquela reforma que há muito tempo você queria fazer? Pois é.
então, agora ficou mais fácil. Reformar, ampliar, construir? Venha para o Depósito e Madeireira Planalto, o lugar que você vai encontrar toda a linha de materiais de construção com qualidade e o menor preço da cidade. Depósito e Madeireira Planalto, Avenida Brasil 741, Cambé, telefone 3254-1122. Depósito e Madeireira Planalto. Atende já a Clínica Médica de Cambé. Clínica Médica especializada em consultas e exames médicos, com atendimento de qualidade para todos, pagando apenas pelo que usa. A Atende já a Clínica Médica de Cambé oferece atendimento em mais de 18 especialidades, com acesso a serviços médicos, exames laboratoriais e de imagem, com profissionais capacitados, consultórios próprios e climatizado. Os atendimentos são aqui mesmo, não é encaminhamento. A clínica Atende Já fica na Rua França 538, bem no centro de Cambé. Telefone 3035-1635. Ou pode chamar no WhatsApp 999-180210. Atende Já Cambé. Consultas e exames ao alcance de todos. Supermercado Miliose. Toda quinta e sexta é dia de feira no Supermercado Miliose, com frutas e verduras super baratas. No açougue do Supermercado Miliose, além de você economizar, você tem a melhor carne da região. Faça seu cartão Miliose. Com ele você tem até 40 dias para pagar suas compras. Supermercado Miliose, Avenida José Afonso dos Santos, 590, Jardim Santo Amaro, em Cambé. Fone 3251-1146. Bom dia, cidade! Ok, muito bem, agora já são 11 horas mais 56 minutos, 11h56, o Gordo está com promoção lá, é isso, Gordo? Fala aqui no nosso Bom Dia Cidade, Gordo! O Gordo está com a promoção de tapete bordado do Gol, do Fizz, do Palio, R$49,90 e amortecedor de porta-mala, R$49,90. Ouviu na rádio, Cambé. Ô, Gordo, então tá bom, então está na promoção, é, você ouviu aí, né, tapete, amortecedor lá no Gordo Auto, peças e acessórios em geral com especialidade em todas as marcas nacionais importadas, a loja é completa e lá você encontra várias marcas de bateria, várias marcas de óleo, qualidade comprovada, Carlotas, tapete, volantes, capas de banco, limpadores. Gordo Autopeças conta aí com uma autoelétrica no fundo da loja à sua inteira disposição. Fica ali na Avenida Belo Horizonte, número 81, telefone 3254-8721, é o telefone lá do Gordo Autopeça. São 11 horas mais 57 minutos, você vai almoçar daqui a pouquinho? Então vai lá no restaurante Casa Verde, lá você encontra refeições, prato feito, marmitec, sucos, refrigerante, ali na Rua Belo Horizonte, 1718, no centro da cidade de Cambé. 3035-6977 é o telefone lá do restaurante Casa Verde. Deixa eu falar aqui da pizzaria La Bella, a pizza da família, de segunda a quarta, tem rodízio, e quinta e domingo tem promoção a R$25,90 por pessoa. Tem também o disque entrega 30, 20, 80, 80, 30, 20, 85, 85, 991, 28, 85, 85. Fica ali na Avenida Antônio Raminelli 781, no Jardim Ana Rosa, ali no Jardim Ana Rosa, acima um pouquinho ali da rotatória do Jardim Ana Rosa. Pizzaria La Bella, a pizza da família. São 11h58. Vamos embora, Nilson? Vamos embora. Agradecer também aos ouvintes do programa Bom Dia Cidade, que participou aqui do nosso programa através aqui da nossa live. É, o João Mendes está ouvindo a programação. O pessoal que acompanhou aqui o nosso programa, deixa eu ver por aqui, muitas pessoas, né, acompanhou o nosso Bom Dia Cidade aqui pela live, também o pessoal que mandaram aqui mensagem aqui pelo nosso WhatsApp. Sábado que vem o nosso programa vai estar tudo ok, a Mirella com certeza já vai estar ok, né, já vai estar com o nosso Bom Dia Cidade aqui com as reportagens policiais. O Darcy Campo volta no comecinho de fevereiro. Enquanto isso aí, nós vai quebrando o galho, né? Por aqui até fevereiro. São 11 horas mais 59 minutos. E eu vou ficando por aqui, prometendo voltar na próxima semana com mais uma edição do programa Bom Dia Cidade. Tenha todos vocês um ótimo final de semana. Um forte abraço e até lá. Tchau, tchau.
termina aqui. Bom dia, cidade. Com Cláudio Freitas. Voltamos no próximo sábado. Cidade. Precisou da Copel? Resolva com um clique. O novo site copel.com está no ar para facilitar sua vida. Acesso rápido, fácil e não precisa de senha para os principais serviços. Ligação de energia na casa nova? Clique copel.com. Vai pedir segunda via? copel.com. Religação, mudança no nome da conta e tudo mais? A um clique de distância para você. copel.com. A sua energia descomplicada e na velocidade de um clique. Copel, pura energia. Paraná, governo do estado. Supermercado Miliose. Toda quinta e sexta é dia de feira no Supermercado Miliose, com frutas e verduras super baratas. No açougue do Supermercado Miliose, além de você economizar, você tem a melhor carne da região. Faça seu cartão Miliose. Com ele você tem até 40 dias para pagar suas compras. Supermercado Miliose, Avenida José Afonso dos Santos, 590, Jardim Santo Amaro, em Cambé. Fone 3251-1146. Só aqui você tem a mistura perfeita. Programa Acorda Cambé. Hora Oficial do Brasil, 7 horas. Programa Falando com Você. A Hora da Bola. Esporte com Energia. Programa do Tio Nilson. Momento de Prece. Viva o Paraná. Sextou com notícias. O programa A Volta do Meu Reino Encantado. O programa A Missão com Álvaro. Lamparina na Cidade. Programa Bom Dia Cidade. Programa Comunidade em Ação. A Santa Missa aqui na Rádio Cidade. O programa Rolando Saudade. Love Songs. A cidade grita.